Halkaları devsamına yasal tanrı kastu. Savsara dev, savsara dev, savsara dev, savsara dev, savsara dev, savsara dev. Hoplara dev sanrı yasal tanrı kastu. Hoplara glari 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 Santo, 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 teu nome, Jesus. Exaltado, glorificado és tu. Exaltado, glorificado és tu, Senhor. Salve, Senhor Deus. Salve, Senhor Deus, aleluia. Exaltado, glorificado és tu. Salve, Senhor Deus, aleluia. Oh, glória, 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 glória. Exaltado, glorificado és tu. Deus, teu poderoso, Pai. Deus, onipotente, onisciente, onipresente. Salve, Senhor Deus, aleluia. Santo, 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 Santo és tu, Senhor. Santo, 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 Santo és tu, Jesus. Salve, Senhor Deus, salve, Senhor Deus, salve, Senhor Deus, salve, Senhor. Oh, glória, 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 glória. A te louvo, te exalto, glorifico, Pai. A te louvo, te exalto, glorifico. Santo, Santo, Santo é teu nome, Jesus. Santo, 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 Santo é teu nome, Jesus. Santo, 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 Santo é teu nome, Pai. Deus da minha alma, da minha vida. Salvação, Deus da minha alma, salvação. Oh, glória a Deus, aleluia. Exaltado, glorificado és tu, Pai. Exaltado, glorificado és tu, Senhor. Deus da minha alma, da minha vida, salvação, Deus da minha alma, da minha vida, salvação. Glória a Deus, aleluia. Santo, Santo, Santo é teu nome, Jesus. Santo, Santo, Santo é teu nome, meu Pai. Deus é minha alma, da minha vida, salvação. Glória a Deus, aleluia. Exaltado, glorificado és tu, Pai. Exaltado, glorificado és tu, Senhor. Salve, Senhor Deus, salve, Senhor Deus, salve, Senhor Deus, salve, Senhor Deus, salve, Senhor Deus. Santo, Santo, Santo é teu nome, Jesus. Santo, Santo, Santo é teu nome. Salve, Senhor Deus, salve, Senhor Deus, salve, Senhor Deus, salve, Senhor Deus. Exaltado, glorificado és tu, Pai. Exaltado, glorificado és tu, Senhor. Oh, glória, glória, vem para o monte de onde vira. Oh, glória, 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 glória. Salve, Senhor Deus, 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 salve, Senhor Deus. Aleluia, exaltado, glorificado és tu, Pai. Exaltado, glorificado és tu, Senhor. Santo, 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 Santo é teu nome, Jesus. Santo, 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 Santo é teu nome. Deus da minha alma, da minha vida, salvação. Deus da minha alma, da minha vida, salvação. Deus santo, Deus santo, Deus santo, Deus santo, Deus santo, Deus santo, Deus santo. Deus todo poderoso. Deus da minha alma, da minha vida, salvação. Deus da minha alma. Exaltado, glorificado és tu. Exaltado, glorificado és tu. Salve, Senhor Deus, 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 salve, Senhor Deus. Exaltado, glorificado és tu, Pai. Salve, Senhor Deus, aleluia, glória, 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 Espírito Santo de Deus. A ti eu te louvo, te exalto, glorifico, Pai. Exaltado, glorificado és tu, Pai. Exaltado, glorificado és tu. Salve, Senhor Deus, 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 salve, Senhor Deus. Exaltado, glorificado és tu, Pai. Exaltado, glorificado és tu. Salve, Senhor Deus, salve, Senhor Deus. Salve, Senhor Deus, salve, Senhor Deus.
Senhor, viva antes de tua Pai. Salve-se-lhe-deus. Glória a Deus, a Deus, a Deus, a ficar a tua Pai. Deus todo mundo é nosso, Deus todo mundo é nosso. Está glorificando este mundo. Salve-se-lhe-deus. Glória. Está glorificando este mundo. Salve-se-lhe-deus. Santo, teu nome é Jesus. Santo, teu nome é Jesus. Deus Todo-Poderoso, Pai, Deus da minha alma. Salve-se-lhe-deus.